papai. Oi, Matheus. Não me filma! Mamãe, tá surda? Vamos fazer assim primeiro. Peraí, já era pergunta. Nath, vem cá. Pula, pula, gente. Vem, Gu. E aí, Kiko, como é que você está se sentindo na piscina de criancinha? Ah, tamo aí, né, tia? Eu sou criancinha também, né? Ah, Tá fugindo! Tá fugindo! Tá fugindo! Ah, não! Não tem que salvar ela! Não tem que salvar ela! Ela tá fugindo! Ela tá fugindo! Tá fugindo! Tá fugindo!